Então, vamos lá. A outra atividade que nós vamos realizar hoje, que também está no cronograma de vocês, sobre linguagem, encontra-se no caderno, no livro de caligrafia de vocês, na página 51, que é essa atividade aqui, ok? Vejam que nós temos várias crianças e o som E maiúsculo que nós vamos trabalhar. Antes de você trabalhar este som, você pode estar realizando com a criança a mesma dinâmica que nós utilizamos no início do mês, quando nós começamos a trabalhar o som E minúsculo, que é a escrita com a caneta de quadro no prato e o movimento no prato com trigo do som E maiúsculo. Você pode estar pegando uma folha de papel A4, fazendo o movimento do som E, realize com a criança, com o dedinho, tá? Essa atividade você pode estar realizando somente com o dedo, depois você pode estar repetindo com cola colorida ou com tinta, passando cola branca e fazendo colagem com bolinha de papel ou pedaços de papel também, cortadinhos em quadradinhos, ok? O que eu proponho para vocês hoje? Eu aproveitei a atividade do livro, né, para trabalharmos além da linguagem, além da escrita, da coordenação motora, da atenção masculino e feminino, pois temos neste livro que eu fiz sanfona, meninos e meninas. Então, eu escolhi alguns nomes de lá, mesmo do livro de vocês, da atividade de hoje. Vejam que é uma atividade que fica bem legal. E você pode estar realizando com a criança essa atividade de recorte e colagem, onde a criança vai pesquisar a imagem de meninos e meninas. E aqui nós vamos estar montando um livro. Ou você pode fazer o livro normal, com as folhas como nós fizemos no numeral 2, ou você pode estar fazendo assim, de forma sanfonada, certo? Vejam que eu coloquei o som E maiúsculo e escrevi Eduarda. Daqui a garotinha, essa é a Eduarda, não é você, viu, Duda? É outra Maria Eduarda, essa. E eu coloquei o som E em pontilhado, para que a criança venha fazer a movimentação com o lápis. Aqui atrás, coloquei outra menina, essa é a Eneida. Novamente o som E, criança faz o movimento, você faz a leitura com a criança do nome. E aqui embaixo a criança vai estar fazendo o pontilhado novamente, ou com lápis grafite ou com giz de cera. Emerson, a mesma coisa. A criança sempre fazendo a leitura com você, tá bom? Esse é o Emerson, menino, essa é a menina. E faz o pontilhado novamente com o lápis. E assim sucessivamente, a criança vai realizar todinho o livro de maneira divertida e legal. Eliane e Eduardo. Vejam que eu escrevi as vogais todas de caneta vermelha e as consoantes de caneta preta. Então, as vogais estão em destaque, ok? Então, a criança pode estar realizando essa atividade bem legal, onde você vai estar colocando com a régua a pauta. Vejam que eu coloquei uma pauta para poder escrever e a criança possa estar trabalhando proporção, né? A medida do espaço onde a gente está escrevendo, a criança vem aprender a respeitar esse espaço onde foi delimitado para que ela viesse escrever. Realizar essa escrita com perfeição, ok? E assim, sucessivamente, você vai realizar a atividade com ela, essa movimentação. Você pode estar brincando com massinha, fazendo também o som E com a massinha, passando o dedinho em cima do som E na massinha. E depois você vem para o livro para realizar a atividade que está sendo proposta hoje, que diz assim: circule a vogal E maiúscula. Nós estamos trabalhando o som E maiúsculo. Então, vamos lá. Esta é a Eneida, vejam, Eneida. Tá aqui o sonzinho E e a criança vai circular somente o sonzinho E, tá bom? Cada criança tem o seu nomezinho aqui. E a criança vai estar identificando. Você faz a leitura novamente com a criança. Vejam que eu tirei os nomes daqui.
E depois a criança vai estar realizando a atividade final, que é: circule a vogal E maiúscula nos nomes próprios, depois cubra as vogais abaixo. E a vogal que nós estamos trabalhando hoje é a vogal E maiúscula. E a criança vai estar realizando a atividade de pontilhado para fixar ainda mais a atividade do som E. Espero que possa ter sido de grande serventia para vocês as propostas que foram dadas hoje. E até a próxima aula. Que Papai do Céu possa guardar, proteger e iluminar sempre cada um de vocês. Um beijão. Até amanhã.